Tô trazendo mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje, galera, é sobre 5 fatos sobre mim. Galera, eu quero 10 mil likes nesse vídeo. 10 mil likes e 10 mil inscritos. Galera, esse vídeo aqui é pra poder avisar vocês, galera, que amanhã, de tardinha, eu vou estar na casa da minha avó, pegando internet da vizinha. E galera, eu vou mostrar pra vocês um fidget spinner que eu vou ganhar, galera. Vai chegar lá amanhã, de tardinha, lá pras 3 horas. 3 horas por aí. Aí, galera, eu vou mostrar pra vocês. Ficar 3 minutos rodando. Isso, galera. 10 mil likes e 10 mil inscritos. E 10 mil inscritos. Galera, eu falei errado. Mas eu vou falar de novo. Eu quero 10 mil inscritos nesse vídeo, pra eu mostrar a placa para vocês. Porque, galera, é muito importante. É muito importante. Por quê? Porque eu posso ganhar dinheiro e comprar negócios e vender pra vocês. Mandar um presente pra vocês. Mas, galera, eu quero 800 mil likes. Eu vou mudar. E 10 mil likes nesse vídeo.